Eu tenho fé em ti. Por ti rezei também. Em fogo sempre te vi. Descendo sobre alguém, ensinaste a perdoar àqueles que têm pecados, os que a Deus vão confessar serão todos perdoados. Oh, oh, oh. Espírito Santo, vem. Todo prezado, hein? Sim, senhor. Fica sempre aí por esta vida. Rige. Thank you.
com frio aqui? Está a tapar aí a... Não, não. Ah, pensei. Está afastado, porque eu apareci. Ah, tu vieste com a gravata da cor do vestido da mulher, muito bom. Deixa-me apresentar. Uh-huh. E aqui à esquerda está parecido. Ah, pois é. Muito bem. Não está ninguém de azul, que chatice. Ah, está a senhora, está bem, está bem. Estou eu, é verdade. Está bem. Estão de parabéns. Estou eu. A uma da manhã estava lá. Em ponto. Sim, senhor, grande nome. E às seis outra vez. E às seis da manhã. Grande nome. E é sempre a focar. À uma da manhã estava. Fui dormir três horas. Filmando a gente todos. Estava filmando a gente todos. É um grande nome. Vai até lá sempre falando. Não, mas é mesmo um rapaz bonito. Ele... É, um rapaz bonito. É, ou não é? Sim, senhor, muito. Vai aqui a rezar, que é um espetáculo. Rezar? É. Ele não sabe muito. Vocês têm que ir para essa lomba que ainda cai no estado. É mesmo? Olha para ali, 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 olha para
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.